Olá, estamos iniciando mais um Diálogo Aberto, esse encontro marcado que nós temos para falar de temas atuais e temas do seu interesse. Hoje nós vamos falar da Declaração Universal dos Direitos Humanos, da importância dos direitos humanos. Agora, 10 de dezembro, a Declaração dos Direitos Humanos completou 66 anos do seu nascimento, né? Essas 6 décadas, tantas conquistas, mas também tantas derrotas, tantos desafios ainda que devem ser enfrentados e transformados. Nós queremos saber como é que anda a situação dos direitos humanos no mundo, no Brasil e particularmente aqui na Amazônia, né? Aqui no estado do Pará. Nós convidamos para conversar sobre isso o padre Bruno Sec, que é coordenador da Comissão Justiça e Paz da Arquidiocese de Belém e fundador do movimento República de Emaús. Padre Bruno, bem-vindo, uma alegria recebê-lo, né? Eu estava lembrando, assim, digo logo no início, obrigado pelo convite, que o senhor foi o primeiro entrevistado do Diálogo Aberto, que quando nós começamos... Poxa, em 2007, o senhor foi o nosso primeiro convidado. Então, bem-vindo novamente. É uma alegria recebê-lo. Eu te agradeço o convite. Você pode ficar sempre à vontade com a gente. Tá bom? Tá certo. Então, o senhor é bem-vindo. Então, Declaração dos Direitos Humanos. A gente aproveita desse período, né, que está completando 66 anos, para falar da sua importância, do papel histórico que ela marcou, né? Porque nós sabemos que são 30 artigos... Existe um preâmbulo e 30 artigos onde falam dos direitos universais, os direitos humanos. Como é que o senhor diria dessa declaração? Qual a importância para a humanidade, particularmente para a sociedade de hoje? Olha, ela surgiu numa pós-guerra, né, a Segunda Guerra Mundial, uma guerra que deu tantos desastres, né? Deixou marcas assim terríveis, né? em tantos países, em tantos povos, né? E a ONU então resgata toda essa dimensão da centralidade do ser humano, né? E surge essa declaração que tem justamente como eixo a centralidade da dignidade do ser humano, né? E estabelece aqueles princípios que são os princípios que são pétreos, diríamos assim, né? Para garantir a dignidade para todo ser humano, né? E, portanto, superando todas as divisões, todas as formas de discriminação, de violência, né? e de abuso, né? Do ser humano. É mais ou menos nesse contexto que surge a declaração. Também nas relações internacionais, não somente em um país ou em outro, mas leis básicas para... Procurando fazer do planeta, né, uma aldeia universal, diríamos assim. Né? Sim. Entre esses artigos se fala muito da sem distinção, né? Todos os homens nascem iguais, né? Sem distinção de cor, sexo, língua, religião, opinião, enfim. Quais são os direitos nesses 66 anos, mais de 6 décadas, né? Quais são os direitos mais violados? Como é que o senhor analisa essas conquistas, né, que aconteceram, né, nesses períodos, nessas décadas, mas também esses desafios ainda que precisam ser transformados? Desafios muito grandes, foram dados passos significativos, evidentemente, né, mas até hoje continuam tremendos desafios, né, principalmente referentes a tantas formas de exclusão, né, e de discriminação que hoje continua existindo nessas relações, tanto dentro dos países como nas relações internacionais. Existem muitas formas de exclusão. Então, essa declaração ainda, em muitos aspectos, precisa sair do papel para entrar na vida, para entrar nas culturas, para entrar nas relações no micro e macro, né? Nas relações entre as pessoas, entre os diversos grupos, né? E entre as nações, entre os países. O que o senhor acha que dificulta tanto a atuação desses direitos? O que é que emperra, que faz com que esses direitos sejam violados, quando não existe? Por que acontece tanto isso, na sua visão?
Porque eu acredito que ainda hoje, na prática, a centralidade dos interesses da humanidade não é o ser humano, mas é o capital, é o dinheiro, são as conveniências pessoais e são também os excessos de atitudes extremas voltadas a fazer com que haja divisões entre as pessoas que acreditam de um jeito ou que acreditam de outro, né? Então, mas eu acho que o capital, os interesses materiais ainda prevalecem sobre os direitos e a dignidade do ser humano. Da pessoa humana, né? Ela é muito desrespeitada, né? E em relação a esses direitos, aqui, vamos dizer, na Amazônia, no estado do Pará, né? Pela tua experiência também de tantos anos, o senhor está aqui há décadas também, né? Como existe a... Quais são os direitos mais violados? Como o senhor avalia a situação dos direitos humanos aqui na Amazônia, no estado do Pará? Olha, eu considero as diversas formas de exclusão, né? Então, a exclusão dos povos indígenas, a exclusão dos povos ribeirinhos, a exclusão dos povos amazônicos, né? A exclusão que se dá de tantas maneiras. Nós estamos vivendo situações, por exemplo, das barragens, né? Nos rios, dos grandes projetos, né, da agroindústria, né, que coloca como centralidade os interesses econômicos. E isso faz com que sejam dizimados os seres humanos, os grupos, o trabalho escravo, o tráfico de pessoas, né, e as diversas formas violência de contra a mulher. De violência contra a mulher, contra o negro, contra a criança, contra os povos indígenas, enfim. Então, parece que o capital está cada vez mais prevalecendo aqui. Sim. Então, e é nesse contexto que precisamos lutar sistematicamente contra todas essas formas de exclusão. Sei. E o senhor acha que houve, com essa caminhada de 6 décadas, houve um progresso? Houve, assim, mesmo em relação a essas situações que o senhor tocava aqui na Amazônia, tem havido progresso? Como é que o senhor tem avaliado essas questões, essas violações, e se tem melhorado? Eu acredito que, em alguns aspectos, claro que tem melhorado. Vejo, por exemplo, a implantação dos grandes projetos de décadas atrás, né? Onde não havia nenhum cuidado, né? Um tipo de compromisso. De compromisso com essas grandes migrações, né? Que vinham para cá, para a Amazônia, migrações humanas, né? Principalmente masculinas, né? Que vinham aqui para a Amazônia e eram situações que criavam assim, verdadeiros desastres sociais. Né? Nos últimos tempos, há um cuidado muito grande sobre o meio ambiente, sobre garantias para os povos que moram aqui, na região. Então, realmente, há um processo de maior cuidado, né? Muito embora, tem muito que caminhar ainda. Sei. Porque, por exemplo, como o senhor avalia isso, por exemplo, hoje a sociedade se manifesta mais em relação a nós.
Nós vemos ultimamente tantas situações, tantas manifestações de injustiça ou de coisas, não é mesmo? Não somente, esse é um fenômeno não somente do Brasil, mas um fenômeno mundial. A gente tem acompanhado também agora nos Estados Unidos aquela violência que os policiais mataram um negro. Sim. E a população praticamente do país tem se rebelado, tem ido às ruas, se manifestado contra isso. Como é que o senhor tem visto o papel da sociedade que se manifesta mais, que se coloca mais à frente do problema para resolver as situações? Não tem dúvida que nessas últimas décadas a participação e a organização e as manifestações populares, as manifestações sociais têm desempenhado um papel muito importante, um papel de pressão, um papel de não aceitar determinados abusos, né, determinados abusos de discriminação, de exclusão. Então, inclusive recentemente, nós vivemos essas situações bem aqui em Belém mesmo, né? Com essas chacinas que houve algumas semanas atrás, em que o povo, né, por um lado, um povo se sente acuado, mas por outro lado também a sociedade faz sentir essa necessidade do poder público ser mais eficiente, ser mais eficaz na luta contra esses desmandos que infelizmente continuam acontecendo. Tem sido de fundamental importância essa participação popular frente, não é? A gente lembra aqui mesmo a lei da ficha limpa, né? Da política que a população se manifestou. A lei da ficha limpa foi uma lei que mobilizou mais de 1 milhão de pessoas, né? Que queria um basta sobre esses desmandos, essa impunidade, essa corrupção, né? Nos processos eleitorais. Né? E as próprias, podemos lembrar, né, como marcadamente o Grito dos Excluídos, né? Todos os anos. Né? Teve um papel muito importante, cada ano colocando em evidência temas como temas racial, de gênero, de tantas formas de exclusão, de violência, violência contra a mulher, violência contra a criança, cada ano, né? E, então, bom, eu acho que está havendo, a meu ver, um pouco de recua. Houve um tempo em que era muito mais presente, né, isso. E nós não podemos esquecer que as coisas continuam acontecendo. Certo. E nós não podemos absolutamente baixar a guarda, né, para essa luta que é constante. O senhor tocou num tema importante, que o senhor já frisou um pouquinho sobre a violência, né? A gente tem observado que a violência tem crescido mais, né? Basta pensar nos grandes centros urbanos, na periferia, ou mesmo, né, no campo. Muitas vezes tem acontecido muitas situações de violência, de morte. O senhor frisou até essa questão da chacina, onde 11 pessoas morreram no mesmo dia. Como é que o senhor atribui essa violência, assim, tão, tão grande, tão forte, né? Não somente aqui no estado do Pará, mas a gente tem visto, não, no mundo todo, mas no Brasil em particular, a gente tem visto que a situação tem crescido. Como o senhor analisa essa questão da violência? Por que ela tem crescido? Olha, tem pessoas que dizem que a causa da violência é a pobreza. Eu não concordo com isso. Não concordo com isso. A grande parte da população é pobre, né? Se a gente for ver, mas vive com dignidade. Vive com dignidade. É a droga a causa da violência? A meu ver, a causa principal da violência é a exclusão. É a exclusão social. Então, a falta
de inclusão nos direitos básicos que devem ser garantidos de uma forma universal, né? A meu ver, esta é uma das as causas, talvez a causa principal da violência, e ela se manifesta de tantas maneiras. Então, é claro que a questão da droga influi, né? Mas principalmente a questão da exclusão, da pessoa não se sentir cidadã, né? De não se sentir cidadã desde o seu nascimento, desde o ventre materno. É a exclusão na educação, a exclusão nas condições dignas de vida, a exclusão na discriminação, né? Pela discriminação, enfim, tantas formas de exclusão. É, isso. E muitas vezes, não sei o que o senhor acha, os meios de comunicação muitas vezes não apresentam essa violência ou apresenta de uma forma deturpada a situação. Como o senhor avalia? Que tem muita, os meios de comunicação, a mídia tem muita responsabilidade sobre isso, sobre a maneira de apresentar, a maneira de enfatizar determinadas questões, né? Sem simplesmente interessada na venda, né? A mídia tem sido, não tem ajudado, não tem contribuído, né? Muitas vezes tem contribuído para distorcer a opinião pública. Então eu vejo que a mídia tem uma responsabilidade muito grande, né? Porque ela contribui em criar, em formar opinião. Então hoje, se a gente for ver a opinião pública sobre a pena de morte passa, né? A diminuição da idade penal passa, né? Porque se cria através da mídia toda uma ideia, toda uma imagem, né? Onde, na verdade, quem é penalizado é sempre o mais fraco. É sempre o mais fraco. Então, as coisas, por exemplo, até que ponto a mídia contribui para a melhoria da educação, por exemplo? Da educação infantil, a melhoria da saúde, a melhoria do saneamento. Se nós olharmos a nossa cidade, toda esta periferia excluída daqueles que são os direitos básicos, né? Isso tudo, a mídia tem uma responsabilidade muito grande. Queria, depois também outro fenômeno que tem acontecido, fruto dessa violência, é a justiça com as próprias mãos, né? Mas leva justamente se cria um Estado paralelo. A ausência do Estado cria condições para a formação de um Estado paralelo. E aí a violência pelas próprias mãos, né? A sociedade. Então, a presença do Estado, que não é apenas uma presença repressiva, é uma presença propositiva de políticas públicas voltadas para o lazer, cultura, esporte, educação, saúde, saneamento, né? Então, faltando isso, né, há um encrudecimento das relações humanas, né? E é nisso que a mídia deveria contribuir. Quer dizer, devia ajudar na reflexão da população para uma tomada de posição e uma mudança de mentalidade, né? Uma mentalidade mais coerente com todos esses princípios
que foram estabelecidos não só pela Declaração Universal, mas de outras declarações que vieram decorrentes da Declaração Universal dos Direitos Humanos. Porque muitas vezes essa questão que existe a lei, que existem os documentos, que existe, mas eles não são atuados de uma forma global, vamos dizer, nós por todas as forças. Nós temos leis muito boas, né? Agora, temos que fazer com que elas saiam do papel para que tomem conta da vida do povo, das relações que se estabelecem entre o poder público e os cidadãos, e os cidadãos entre si. Certo. Nós vamos dar uma pequena pausa e daqui a pouco a gente retorna para conversar também de instituições como a Comissão de Justiça e Paz, a República de Emaús, que trabalham justamente em prol dos direitos humanos, né? Da diminuição, quer dizer, essa luta contra essas violências que têm acontecido de uma forma tão exacerbada em alguns momentos, né? Tá daqui legal. A pouco a gente está de volta. E você que nos acompanha, vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida. Estamos de volta falando hoje sobre direitos humanos, né? Aproveitando a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que está completando 66 anos, a gente quer falar um pouquinho dos direitos humanos, como é a situação dos direitos humanos aqui na Amazônia, aqui no estado do Pará. E o nosso convidado é o padre Bruno Seck, coordenador da Comissão Justiça e Paz da Arquidiocese de Belém e fundador do Movimento República de Emaús. Em relação aos direitos humanos, padre Bruno, muita gente pensa ou acha que direitos humanos, quando se fala, é somente para bandido, para punir bandido, para... Né? Muitas vezes, o senhor falava no bloco anterior, a imprensa coloca essa situação. Como é que o senhor analisa essa manipulação, muitas vezes, ou uma visão deturpada dos direitos humanos? Olha, a pessoa, mesmo um bandido, mesmo um infrator, né? Ele tem que ser tratado com justiça. Nós temos que entender que nós não podemos criar e fortalecer uma sociedade de vingativa. Nós precisamos viver numa sociedade justa, justa, não vingativa. Então, a justiça é uma coisa. Os abusos, né, como como a tortura, por exemplo, né? Tortura de presos, tortura psicológica, a tortura não pode ser admitida, nunca devia ter sido admitida. Infelizmente, nós somos complacentes quando esta tortura atinge um preso, um que foi infrator, né? Então nós não podemos mais admitir isso, né? A penalidade, a pessoa que comete uma infração, ele tem que pagar pelos seus atos. Mas isso não significa que ele tenha que ser degradado na maneira de ser tratado. Né? Tem que ser tratado com humanidade. Né? Isso muitas vezes a gente tem visto, por exemplo, nas denúncias que têm ocorrido em relação à violência policial, que a força policial usa e muitas vezes abusa da sua força, vamos dizer, do seu direito de e extrapola, tentar... E extrapola daquilo que é a verdadeira função que ela tem. Né? E tem acontecido com uma certa frequência, não é? Infelizmente. E muitas vezes nós somos complacentes diante de determinados abusos no uso da força policial. Né? Muitos dizem, bandido tem que ser tratado dessa forma, não sei o que quer dizer. Não se analisa o respeito à dignidade da pessoa humana, não é? O bandido não deixa de ser uma pessoa ser humana. Ser humano. De ser um ser humano. Né? Mesmo quando ele desrespeita, né, o ser humano através dos seus atos infracionais. Isso não é defender bandido, é defender a dignidade humana. Seja lá onde ela estiver, onde tem um ser humano, ele tem dignidade. Né? A nossa sociedade, por ser justa, deveria ser uma sociedade que dá condições para o resgate, muitas vezes, dessa dignidade perdida, né? Do ser humano.
principalmente quando se trata de crianças, de adolescentes, de jovens, né? Por trás de cada, eu diria, por trás de cada jovem infrator, tem toda uma história de vida, tem toda uma história de exclusão, tem toda uma história de abandono, de marginalização. Foi marginalizado como família, foi marginalizado pela educação, pelas condições de vida, pelas oportunidades, né? Se hoje ele chegou nesse ponto, não quer dizer que a sociedade tem responsabilidade, o poder público tem responsabilidade por ele ter chegado nesse grau, diríamos assim, nesse grau de deterioração, né? Muitas vezes a gente vê isso, por exemplo, no aspecto que coloca mais em evidência o aspecto punitivo. Basta pensar no sistema prisional brasileiro. Aumenta o número de presídios, aumenta, né? A gente vê a superlotação aí, que ao invés de recuperar esse ser humano... Se torna uma escola do crime. É, uma escola do crime. Se torna uma escola do crime. Então, é uma vergonha. É uma vergonha o sistema prisional brasileiro, né? Se exige uma mudança radical, radical, estrutural, em todos os sentidos. O sistema prisional não dá oportunidade de recuperação para ninguém. Não estou nem dizendo que recupere, mas que estabeleça as condições necessárias para uma recuperação, para um resgate. É ao contrário. Se sai de lá, pode-se entrar lá por conta de infrações leves e se sai de lá totalmente embrutecidos. Isso é um problema sério, né? Porque tem crescido o número de presídios, tem crescido o número de presos e a situação de violência. O que é importante, mais do que aumentar os presídios, é qualificar e dar condições para que os presos possam cumprir a pena em condições capazes de voltar para a sociedade, né, resgatados na sua dignidade. É isso que não acontece. Inclusive, em relação a isso de violência dos presídios, a gente tem visto muito uma propaganda muito ferrenha em relação à minoridade, quer dizer, diminuir a idade penal, né? Com 16 anos... A diminuição anos, da minoridade da penal. Minoridade penal. Como é que o senhor avalia isso? Muita gente coloca em evidência pensando que vai resolver a problemática da violência, ou que vai... Enquanto que não é verdade isso, não é, Padre Bruno? Ah, não só não é verdade, mas eu vejo o seguinte, que é usada a diminuição da idade penal como a solução para a violência cometida por adolescentes e jovens, né? E isso, eu digo assim, nós vivemos numa sociedade em que não se quer resgatar o ser humano decaído, né? Quer afundá-lo cada vez mais mesmo. Imagine esses jovens jogados no sistema prisional que nós temos. O que é que vai sair daí? Mais do que isso, apliquemos o que é estabelecido no Estatuto da Criança e do Adolescente. Né? Apliquemos isso, demos condições, o que o Estatuto estabelece, que se dêem condições concretas de resgate dessa dignidade humana. Né? E as internações viraram prisões, prisões degradantes também para esses jovens. Não se resgata nada. Onde se aplicam os predicados do Estatuto da Criança e do Adolescente, a reincidência é mínima. Quando se reproduz o sistema prisional nas casas de privação de liberdade de jovens, lá saem de lá piores de como entraram. Sim.
Isso, eu acho que esse é um tema muito importante que a sociedade deve refletir junto, porque muitas vezes, quando o senhor falou no primeiro bloco, do papel dos meios de comunicação, no amadurecimento, também na reflexão de determinados temas candentes que a sociedade atual usa e é colocado de uma forma deturpada, onde leva... Se a gente for ver, né, as estatísticas, né, da violência, a gente percebe que a mídia, quando acontece um fato grave cometido por um adolescente, se dá tanta evidência para esse fato, se cria um clima, uma comoção nacional e tudo, né? E aí vai-se pela comoção, não se vai pela razão. A comoção toma conta. Então, ela se prevalece sobre a razão de como devem ser tratadas essas questões, de como deve ser garantida a justiça, né? Quem erra deve pagar pelo seu erro, né? Mas em condições tais que possa se restabelecer a ordem social. Né? E isso, infelizmente, não pode acontecer só pela comoção. Só pela comoção, não é? Essa questão, o senhor falava também da violência, daquela número de mortes, 11 mortes em poucas horas, né, aqui em Belém, que até que a população tem se manifestado, existem vários momentos de várias manifestações que aconteceram, inclusive pedindo uma comissão parlamentar de inquérito para apurar grupos de milícia, né? Quer dizer, situações de ilegalidade. E apurar, inclusive, a participação, porque há indícios sérios da participação de policiais, da polícia nesses grupos, né? Nesses grupos que, na verdade, são grupos de extermínio, ou grupos que dão segurança, entre aspas. Uma pseudo-segurança. Para a população, e a população se torna refém deles. Né? E aí a presença de policiais nesses grupos, há indícios muito grandes de que ela seja um fato. Seja um fato, não apenas. E isso tem que ser investigado e tem que ser apurado com rigor. Certo. Com rigor. Nós queremos uma polícia que resgate também a sua credibilidade junto à população. Isso é um, né, fator importante, porque muitas vezes as pessoas têm medo do policial. A polícia não é para se ter medo da polícia. Só que se ela está distante da população, se ela encara a população como o inimigo, né, dentro de uma visão militarista, né, infelizmente, do passado, né, a população não é inimiga da polícia. Né? A polícia tem que se aproximar, tem que estar mais... Agora, isso não acontece por quê? Por que que a população tem medo da polícia? Não deveria acontecer isso. Deveria, é uma mudança, né? E muitas vezes, talvez, precisa se formar melhor esses policiais, investir mesmo na formação de acordo com os direitos humanos, né? Dos policiais. Certo. A capacitação para que eles tenham condições reais, né, também e humanas, as condições para eles exercerem a função deles. Né, sem se deixar seduzir, né, pela corrupção também. É, porque essa questão, a gente falava da violência policial, não é um fato somente localizado aqui no Pará ou no Brasil, mas no geral, como a gente comentou no bloco passado, aquele policial que matou
né, um negro lá nos Estados Unidos. E nessas últimas semanas nós temos acompanhado a mobilização da sociedade, justamente que não aceita mais algum tipo de, né, irregularidade assim, muito presente, de uma forma que um policial branco não pode ser punido porque foi um negro que morreu. Né? E outra coisa, recentemente apareceram fatos assim tão tristes, degradantes, né, de acontecimentos, por exemplo, em Guantánamo, né, de tortura, de presos e tudo. Poxa vida, onde nós estamos, hein? Isso nos dias de hoje, né? Parece que em vez de progredirmos, nós estamos regredindo. Né? Nós precisamos manter viva essa consciência da dignidade do ser humano, né? em todos os seus aspectos. Né? É verdade. Isso é muito sério, porque, inclusive, prisões que se faz, não é? Agora com essa questão de delação premiada, se faz prisões para apertar aquele preso, aquele que está numa situação de vulnerabilidade, para ele dizer aquilo que muitas vezes as pessoas querem, as pessoas ou pessoas interessadas. Por isso, né, que tem que haver muita, muita serenidade, muita seriedade, muita competência em fazer com que se faça justiça. Né? A nossa é uma sociedade que clama por justiça, não por desvios, né, na busca de justiça, entre aspas, busca da justiça. Né? Tá, nós vamos dar mais uma paradinha e vamos continuar no próximo bloco. Muito bem. Você que está nos acompanhando, vamos para o nosso apoio cultural e retornaremos com o terceiro e último bloco com o padre Bruno Seck sobre direitos humanos. Eu tenho certeza que você está gostando também pela experiência, né? O padre Bruno é bastante conhecido aqui na sociedade paraense justamente por essa luta, né, que ele leva para frente em prol na defesa dos direitos humanos. Eu espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto e agora, nesse terceiro bloco, nós temos mais um convidado, que é uma convidada, na realidade, que é presidente da Comissão de Direitos Humanos da OAB Pará, advogada Luana Tomás. Bem-vinda, né, para a gente conversar sobre esse tema que é importante, que é os direitos humanos, a defesa dos direitos humanos. Né? O padre Bruno conversou aqui com a gente nos dois primeiros blocos, justamente sobre a importância de se combater a violação dos direitos humanos. Bem-vinda, uma alegria recebê-la aqui. Como é que você vê a situação dos direitos humanos no estado do Pará, já que você está trabalhando na OAB, ligado diretamente à Comissão dos Direitos Humanos, Luana? Bom, muito obrigada inicialmente pelo convite. É um prazer estar aqui, né, na TV Nazaré, que tem feito programas muito importantes abordando essas questões de direitos humanos. E acho que esse é essencial num mês que a gente comemora os 66 anos da Declaração dos Direitos Humanos. Né? Dia 10 é o Dia Internacional dos Direitos Humanos. A OAB, desse mês, está organizando uma série de programações, incluindo o debate sobre a reforma política, né, a sessão especial para debater os direitos humanos, a implementação dos direitos humanos na Amazônia, e já convidando para ano que vem, nós vamos organizar a nossa Conferência Internacional de Direitos Humanos, que vai ser aqui no Pará, que é uma coisa que para nós é muito, muito, muito importante. Né? Eu acho que é muito, muito importante nós discutirmos os direitos humanos na Amazônia. É, quando nós pensamos, né, nos direitos humanos, temos essa visão muito universal, que muitas vezes ignora as especificidades dos indivíduos e as especificidades locais também. Então é importante, quando a gente fala de direitos humanos, perceber como esses direitos são pensados no âmbito das mulheres, das crianças, dos indígenas, da população negra, da população LGBT, enfim, de todos os segmentos, né, que de fato lutam pelo reconhecimento desses direitos, e pensar também nos diversos contextos, mais especificamente no contexto da Amazônia, onde a gente vive um cenário ainda de luta pela terra, nós lidamos ainda com muitos conflitos oriundos desses grandes projetos que são pensados para a Amazônia, né? Nós lidamos ainda com uma vulnerabilidade de determinados grupos, como, por exemplo, as mulheres, as crianças e adolescentes, né? Nós ainda precisamos avançar em assegurar uma série de direitos para boa parcela da população que vive no nosso estado. Certo, isso é importante. Inclusive, você falou dos direitos humanos,
É, acontece a Semana de Direitos Humanos, que a cada ano escolhe um tema diferente. E esse ano justamente é a luta contra o extermínio da juventude negra das periferias, né? Por que foi escolhido esse tema? Como é que tem sido trabalhado esse tema? É, cada vez mais tem sido noticiados casos de extermínio de jovens. É, isso é algo que é uma campanha, na verdade, nacional. É, tem se discutido nacionalmente o extermínio da juventude negra. O próprio mapa da violência mostra isso. A cada 3 pessoas que são assassinadas no Brasil, 2 são negras, são jovens negros. Então você tem uma população que acaba sendo mais vulnerável e é uma população que é muito estigmatizada, né? Nós tivemos recentemente aqui no Pará o caso das mortes lá na Terra Firme, no Guamá, em alguns bairros, e você vê logo as pessoas dizendo, ah, morreram bandidos. Dizer, as pessoas sequer sabem quem morreu. É. Elas já dizem logo, porque mora na Terra Firme, porque mora no Guamá, são bandidos, merecem morrer. Então, há uma parcela da população que é mais vulnerável a determinada violência, né? Nós tivemos também recentemente uma discussão sobre uma resolução em São Paulo, da Polícia Militar, que orientava a abordagem em jovens negros. Isso, na verdade, só explicita um preconceito que já existe, né? E que é algo que nós precisamos combater, quer dizer, esses jovens que podiam estar lutando por seus sonhos, pela educação, pelo trabalho, por etc., estão vivenciando esse cenário de violência. E muitas pessoas defendem, por exemplo, a redução da maioridade penal, dizendo que hoje os crimes são cometidos por jovens. Mas, estatisticamente falando, os jovens hoje morrem mais do que matam. Então, a gente precisa saber, na verdade, é como proteger esses jovens mais do que novamente colocá-los numa situação de medidas violência. Medidas punitivas somente não vão resolver, não é? Era isso que o padre Bruno estava comentando. É. Diga, padre Bruno. É justamente isso que a doutora está falando. Não está certo que os jovens sejam os maiores autores, né, da violência. As estatísticas mostram o contrário, Só que aí tem um papel da mídia, né, de enfatizar determinados fatos, né, quando os autores de determinados delitos são jovens, adolescentes, tudo, de dar um realce, de criar toda uma comoção nacional e que cria, portanto, essa ideia de que a diminuição da idade penal é que vai resolver. Isso não vai resolver, vai piorar ainda mais a situação. É sim. Por exemplo, a gente fala essa questão de violação de direitos humanos. Eu lembrei agora da questão da revista vexatória, né, que tem se falado muito, tem se debatido em nível nacional, justamente que os parentes, principalmente as mulheres dos presos, vão visitar os presídios, os seus presidiários, vamos dizer, pessoas, os seus entes queridos que estão na cadeia, e muitas vezes elas sofrem uma violência muito grande com o intuito de combater a droga, não sei o quê, e muitas vezes são muito exagerados. Queria que você, como diretor OAB, comentasse um pouquinho sobre essa situação. Como é que tem sido trabalhado essa questão de melhorar essas revistas que não sejam tão exageradas como acontece? Humilhante, não é? Sim, hoje nós temos uma resolução do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária, uma resolução de setembro de 2014, que orienta o fim da revista vexatória. Além disso, nós temos projeto de lei nacional e temos um projeto de lei estadual, de autoria do deputado Edmilson, que põe fim, que exige o fim das revistas vexatórias, assim como acontece em outros estados. São Paulo, por exemplo, houve um projeto, uma lei que foi aprovada e isso também otimizou o fim dessas revistas. Quer dizer, nem precisava ter uma lei, isso é uma coisa clara, né? Uma situação claramente absurda que são impostas às mulheres, às pessoas que visitam os seus familiares. Nós tivemos uma denúncia recente até de alunos de Marabá, de alunas de Marabá que foram submetidas à revista vexatória. Então, nós precisamos discutir o que tem acontecido, né? Discutir o sistema penitenciário, porque a gente sabe que as visitas elas são essenciais para a ressocialização. E muitas vezes aquela mulher não visita, deixa de visitar o seu marido porque ela fica constrangida diante dessa revista ou não quer submeter suas filhas, suas netas a essa revista. E muitas vezes não leva os filhos, porque há notícias no país de que, inclusive, crianças são submetidas a isso. Quando elas não ocorrem, então a mulher é colocada nua, recebe toques, né, nos órgãos genitais. E quando não, ela é colocada em banquinhos de metais, sem higiene nenhuma, quer dizer, é um espaço de propagação de doenças. Então, e uma pesquisa, doutora, uma pesquisa que foi feita pela
São Paulo, pela, né, a questão dos direitos humanos em São Paulo, descobriu que grande parte das revistas que foram feitas, eles descobriram que é muito pouco material que se encontra, tipo de, né, ou droga, ou celular, para justificar alguma coisa, uma revista para justificar dessa. Uma revista dessa. Diz que chega esse material chega aos presos. Isso foram feito em todos os presídios de São Paulo, que esse material chega por outros meios, mas não pelos familiares que vão visitar. Então, e não justifica esse hoje, tipo. Você vê aqui no próprio Pará, em muitos presídios, você já tem aqueles equipamentos que muitas vezes não têm a manutenção, os escâneres, raio-x, que já poderiam detectar, se fosse o caso de detectar, a presença de celulares, de drogas, etc. Não seria necessário submeter uma mulher a um toque, a ficar nua, né? Procedimentos tão rudimentares. Quer dizer, né? O preso, quando ele quer ter acesso a celular, ele vai dar o jeito dele, seja por agente penitenciário, seja através de familiar, né? E hoje, inclusive, nacionalmente se discute se realmente há necessidade dessa vedação toda, até acesso a celular, muitas vezes. Porque às vezes o preso ele tem um celular para falar com o familiar também. Você tem uma resolução, por exemplo, do Conselho Nacional de Política Criminal, que orienta o contato do preso com a sua família e diz que pode ser feito por meio telefônico, desde que com a supervisão da unidade penal. E o que acontece? As unidades não fazem isso, então aquele preso que é do interior, vem para cá, para a capital, está num presídio, numa área distante, quer saber da família dele, ele acaba arrumando essa mateia para ter acesso a celular. Se a própria unidade prisional já possibilitasse esse contato, ele não precisaria fazer isso. Então a gente precisa pensar de uma maneira mais complexa e como é, por que tem sido utilizados esses mecanismos também. Isso é importante, principalmente pensando, o padre Bruno falou no bloco anterior, muito interessante, sobre a questão da defesa dos direitos humanos e também do preso, porque muitas vezes se fala, existe um linguajar, infelizmente, muito usado, é bandido, tem que ser tratado assim, não se fala de direitos humanos, né, em relação a isso, e esse trabalho que a OAB tem desenvolvido justamente com essa Comissão de Direitos Humanos tem trabalhado em relação a isso, né? Como é que essa comissão tem levado para frente essa defesa dos direitos humanos em relação a situações assim contra a mulher, que a gente fala a Lei Maria da Penha, ou contra criança e adolescente, né? Ou contra situações de presídio, ou violência de um modo geral, que a gente tem visto, você falou da população negra. Como é a avaliação que você faz desse trabalho da OAB frente a esses desafios que são cada vez maiores? Muitas vezes quando se discute direitos humanos, as pessoas tendem a associar logo a questão da segurança pública, aos presos, né? É porque, em regra, nós somos chamados para falar na mídia sobre esses assuntos. Então, morreu alguém, houve um preso, aí você chama alguém dos direitos humanos para falar. Quando, na verdade, nós temos outras pautas, né? Mesmo na Comissão de Direitos Humanos, nós discutimos a questão das drogas, nós discutimos a questão da violência obstétrica, da violência contra a mulher. Existem tantas pautas que permeiam esse debate sobre direitos humanos, mas muitas vezes nós somos presos a uma mídia que só nos coloca para discutir a questão do preso. Não que não seja um debate importante, é fundamental, porque é uma população que está muito vulnerável a essas violações, então, e precisa de um porta-voz, porque a maior parte da população quer o contrário, né? Que eles sofram lá dentro. Né? Quer dizer, o Código Penal coloca, eles devem ter uma pena justa e merecida, e a pena deve ser o cerceamento da liberdade, não é cerceamento de água, de comida, de higiene, né? Que é como eles estão. Tanto que a OAB esse ano lançou uma Comissão Nacional de Acompanhamento Carcerário, nós entramos com ações civis públicas aqui no Pará, em vários estados, nacionalmente, pedindo a melhoria de presídios. E melhorias que muitas vezes poderiam ser feitas de forma pontual, mas que não são feitas pelo descaso do poder público com esse segmento da população. Então a gente precisa discutir, precisamos de fato, e é interessante porque é um contrassenso. Você quer que você acredita na ressocialização do preso, acha que o preso tem que ser lá, tem que ser preso, a pessoa tem que ser presa para se ressocializar. Mas a gente quer que lá ele sofra, que ele né, morra se possível. Como é que ele vai ser ressocializado num ambiente como isso? É, né? É uma visão deturpada, né? É uma visão deturpada. Quer dizer, justiça é uma coisa. A justiça não significa esse tipo de comportamento, de atitude frente a uma pessoa que está numa situação inferior. Que é o contrário, pode sair de lá muito pior, muito mais revoltado diante de toda essa violência que ele está sofrendo. Hoje, por exemplo, uma briga que nós temos aqui no Estado é a criação de um patronato, que é um órgão previsto na lei de execução penal, que seria um órgão de assistência ao egresso. Hoje nós não temos isso. Quer dizer, o preso ele sai, né, acabou a pena dele no dia 10 de dezembro, ele sai no dia 10 de dezembro, ele não tem dinheiro nem para ele retornar para o interior.
parou. Ele deveria ter um espaço de acompanhamento. Como é que está efetivamente o retorno dele para a sociedade? Ele arrumou um emprego, como é que está o retorno para a família, né? Para dar apoio. E nós não temos esse patronato, que é uma coisa que a lei de execução penal já deveria garantir, já garante. Né? Como é que vocês têm visto, agora eu pergunto para os dois, a atuação desses vários organismos, dessas várias organizações em prol dos direitos humanos? A gente pensa no Ministério Público, na própria OAB, na Comissão Justiça e Paz, né, na comunidade de República de Emaús. Quer dizer, como a sociedade é organizada, tem trabalhado, como é que vocês têm visto esse trabalho dessas várias organizações na luta dos direitos humanos? Eu acho que é que tem mais contribuído, né? Cada uma dentro das suas peculiaridades, para manter essa questão sempre viva, né? Diversamente, a situação seria muito pior, né? Então, eu falo pelo SEDECA Emaús, por exemplo, que faz um acompanhamento da aplicação das medidas socioeducativas, né, para os adolescentes privados de liberdade, né, na luta contra a exploração sexual, contra o trabalho infantil doméstico. São todas causas, né, específicas, mas que fazem parte de uma causa muito mais ampla de defesa e garantia da dignidade humana. Né? A OAB tem um papel importantíssimo, né? Tem desempenhado. Sim, doutora. Muitas vezes ligam para nós, me ligam e falam: ah, doutora, a senhora que é dos direitos humanos. Eu acho isso interessante, porque assim, as pessoas acham que existe uma entidade defensora dos direitos humanos. Na verdade, a nossa Constituição coloca como fundamento a defesa dos direitos humanos, a dignidade da pessoa humana, de uma forma geral. Todas as entidades devem ser promotoras de direitos humanos. Não deveria ter a entidade que defende direitos humanos. O pessoal dos direitos humanos. Não existe o pessoal dos direitos humanos. Todas as entidades deveriam, em sua essência, defender a dignidade da pessoa humana, porque é algo que está no fundamento do nosso país, da nossa república. Isso está lá disposto na Constituição. Quer dizer, mas você acaba colocando como se houvessem algumas entidades que defendessem os direitos humanos e o resto não. Existem algumas entidades que, obviamente, se dispõem a lutar pela implementação, pela defesa, pela proteção desses direitos com muito mais veemência. Mas todos nós, inclusive a mídia, né, os órgãos do sistema de justiça, a população de uma maneira geral, deveria abraçar a defesa dos direitos humanos, que é a defesa da educação, da saúde, a defesa dos direitos sexuais, a defesa do direito à integridade física, do meio ambiente. Quer dizer, lutar pelos direitos humanos é lutar pela melhor qualidade de vida, é lutar pela uma melhor qualidade para a população. Quer dizer, a conscientização deveria cada vez ser maior e ampliada para que todo ser humano, toda pessoa, todo cidadão tivesse essa consciência. Né? Pois é, ao contrário. Todo ser humano defensor dos direitos humanos. Todo mundo defendendo os direitos humanos. Ao contrário, você tem uma imprensa que muitas vezes coloca a população contra essas entidades. É. Como se entidades são defensoras dos direitos humanos. E criminalizam os movimentos sociais. Então, muitas entidades hoje estão em situações muito difíceis, sem financiamento, com poucos recursos humanos, poucos recursos materiais, e realmente ainda estão na atuação por paixão, por devoção, por compromisso dos seus militantes, porque de fato estão em situações difíceis, porque tem toda uma sociedade que acredita que eles só sabem defender presa, etc., que não é uma visão incorreta. Defender bandido. Ok, o tema a gente poderia passar aqui a manhã toda conversando, mas o nosso tempo acabou. Deixo uma palavra final que vocês queiram dirigir a quem está nos acompanhando em relação a esse aspecto da defesa dos direitos humanos. Padre Bruno. Acho que a gente poderia justamente partir daí, né? Toda pessoa deve ser defensora dos direitos humanos, da dignidade humana. Então, acho que esse é o grande apelo, né, que eu quero fazer justamente nesse contexto em que comemoramos a Declaração dos Direitos Humanos, que todos sejamos defensores da dignidade humana, da centralidade da pessoa humana na sociedade em que vivemos.
Acho que o padre Bruno falou tudo. De fato, quero agradecer novamente pelo convite, né? E também convidar a todos para nessa semana que se discute os direitos humanos, procurar conhecer um pouco, estudar o papel das entidades, o que elas têm feito, e não só elas, mas procurar os instrumentos normativos que nós temos, que são importantes, como a Declaração Universal dos Direitos Humanos, a própria Constituição, né? E acreditar que, de fato, lutar pelos direitos humanos é lutar pela qualidade de vida, é lutar pelo desenvolvimento do ser humano. É só isso que nós queremos. Mais uma vez, muito obrigado pela presença de vocês. E a você que nos acompanhou, obrigado pela audiência, pela preferência. Vamos todos lutar, né, na defesa dos direitos humanos. Eu acho que cada cidadão tem um papel importante nessa mudança de mentalidade, dessa transformação social que nós devemos fazer para que exista menos violência, para que exista mais, vamos dizer, harmonia entre as pessoas numa cidade, num país. Obrigado e até o próximo programa.